Atenção para os próximos embarques. Passageiros com destino a Curitiba, Expresso Nordeste, horário 7 horas. Embarquem na plataforma 26 com passagem e documento de identificação. E aí, gurizada, tudo bem? Estamos de volta, mais uma viagem Eurotruck Simulator 2 Modbus. Hoje estamos em Campinas, trazendo aqui a Expresso Nordeste no Paradiso LD GV 1450, na linha Campinas-Curitiba. Classe leito das 19 horas, passagem a R$ 100. Viagem com paradas no terminado Tietê em São Paulo e Rodoporto Fazendeiro na Regis Bittencourt, na altura de Miracatu. Trajeto com 500 km e em torno de 11 horas de viagem, isso no trajeto real. Informações do aplicativo da Expresso Nordeste. Vamos então ao embarque dos membros aqui do canal EVDOBO, iniciando pela classe convencional. Érico, EBS Gamer, Reinaldo B, Edson Carlos, Thiago Mengue, Cheque Santos e Edson Muniz. Classe Leito Cama, Daniel Carrassi, Poltrona 3, Eskenax, Poltrona 6, João Gameplay, Poltrona 13 e o japonês, Poltrona 15. Estes os membros aqui do canal. Obrigado pelo apoio, gurizada. Agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje nos mapas Rotas, RBR e Detail Map, versão 1.40 do Eurotruck Simulator. Links de compras dos mapas e deste GV1450 da CD3D Shop, além de download free dos packs de tráfego, mapa EAA e pack de roda, além de outros ônibus, tudo lá no blog evdobo.com.br. Link na descrição, confere lá. Lembrando, pessoal, que esta linha tem horário 19 horas. Eu é que optei pela viagem às 7 horas da manhã. Tá certo? Lembrando também, quem quiser conhecer as classes de membros aqui do canal e seus benefícios, link na descrição. Para conferir, não paga nada. Trânsito complicado aqui na saída de Campinas, hein? Lembrando, pessoal, também que estamos ao vivo com vocês aqui no chat, aqui do lado, para a gente trocar uma ideia, tá certo? Thank you.
Estamos chegando na Grande São Paulo, seguimos até o terminal do Tietê para embarque.
Atenção, senhores passageiros. Ao desembarcar, dirijam-se ao portão de saída. Atenção, senhores passageiros. A la hora de desembarcar, dirijam-se à puerta de salida. Attention, passengers. When disembarking, go toward the exit gate. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberadas. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance. Vamos lá, seguimos viagem direto a Curitiba. Teremos uma parada por volta do meio-dia para almoço lá no Rodoporto Fazendeiro.
Tá aí, pessoal, nossa parada. Vamos lá pro almoço, então. Trinta minutos, já voltamos. Vamos lá, gurizada, direto a Curitiba.
Estamos chegando em Curitiba, seguimos até a roda ferroviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje de Campinas a Curitiba com a Expresso Nordeste.
Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!